gente viu até agora o mecanismo de resposta imune, mas a gente viu só a parte da resposta imune inata, né? Então a gente viu a questão da fagocitose, de mecanismo de resposta inata, a gente falou também quais são as células envolvidas, né? Principalmente o potencial fagocítico, né? Dessas células também. Bom, com relação a isso também, a gente viu que a resposta imune inata também ela se divide em algumas questões com base no tipo de invasor, né? Que obviamente é o tipo de resposta, como o mecanismo interage com esse tipo de invasor que vai determinar qual é a resposta imune específica que o organismo vai desempenhar contra esse invasor, contra esse antígeno, tá? Se a gente for lembrar, nas últimas aulas que nós tivemos lá anos luz atrás também, a gente viu dois tipos de, né, de invasores, são chamados invasores exógenos e endógenos, né? O que vai estabelecer um tipo de invasor extracelular ou intracelular ou endógeno, né? Que nós falamos com relação a isso. O que seria um invasor extracelular, por exemplo? Tudo que está fora da célula, né? Todos os mecanismos que são obtidos no ambiente, ou seja, pela inalação, penetração, dependendo de vírus, bactérias, fungos, né? E diferentes aí, desde uma toxina, tudo isso pode ser feito de um foco mais extracelular, né? E a gente viu que os invasores também podem ser caracterizados como também invasores intracelulares. O principal, né, principal exemplo são os vírus, que obviamente são patógenos, né, são intracelulares obrigatórios, né? Então justamente onde vai determinar toda a lesão, justamente a parte aí dos vírus dentro das células. Só que a gente viu que ambos, independente do tipo de invasor, o processo de estabelecimento do mecanismo da, né, da resposta imune, ela obedece um padrão, né? Então desde o primeiro contato desse invasor com as células, que a gente chama células apresentadoras ou processadoras também de antígeno, lembra disso? São as células fagocíticas distribuídas por todo o organismo, né, nos seus mais variados tipos celulares, de acordo com o trato, né, que a gente falou, desde mucosa respiratória, mucosa digestiva, sistema nervoso, tecido subcutâneo, né, todos os tecidos, você sempre vai ter célula fagocítica aí, que são justamente as células que vão capturar esse antígeno e processar esse antígeno. Qual que é a maneira de processamento disso? Nada mais é do que transmitir essa informação a um órgão mais competente da resposta imune, né, que são as chamadas células apresentadoras de antígeno. Principal célula apresentadora de antígeno, todo mundo lembra? São os macrófagos, né, de um termo geral. Mas as células dendríticas, as células hoje, outras fagocíticas, nem leucócitos específicos também, tá? Mas o principal grupo celular aqui são macrófagos, tá? Essas células apresentadoras de antígeno justamente vão apresentar, passar a informação daquele invasor, daquele agente infeccioso, daquele patógeno, para a célula que é sensível a esse antígeno, a esse agente infeccioso. Tá? Dependendo da característica desse invasor, se é extracelular, se é intracelular, essa célula apresentadora de antígeno vai estimular uma resposta imune específica para aquele tipo de invasor, tá certo? Para uma célula, para um invasor que seja caracterizado como invasor extracelular, por exemplo, uma bactéria que está circulante no organismo, no sangue, que esteja em fluido corpóreo, que está em contato na mucosa, por exemplo, um vírus que seja ainda fora da célula, essas células sensíveis ao antígeno, ao senel, ao invasor, nada mais é do que são aquelas células que vão produzir uma substância que tem ação exógena, extracelular, que são os, né, famosos, pelo menos um símbolo aí da imunologia, que são os anticorpos, tá? Se for um invasor intracelular, ou seja, o invasor, o agente infeccioso, ele está dentro da célula, anticorpo tem acesso dentro da célula? Não, então é necessário uma resposta imune específica, chamada de resposta imune celular, que aí são dados por células efetoras, que a gente vai ver, que existe tanto linfócito T citotóxico, linfócito TNK, a gente vai falar de vários outros tipos de células efetoras, tá? Ao ponto de determinar o quê? Tanto a produção de anticorpos como também as células efetoras. Qual que é o objetivo dessas células aqui? Qual que é o objetivo final do estabelecimento de uma resposta imune? É fazer o quê com esse invasor? Destruir? Né? E são justamente essas células produtoras aí de anticorpos, como também as células efetoras da resposta imune celular, é que vão determinar o fim desse patógeno, tá certo? Além disso, qual que seria outro componente essencial de uma resposta imune? A memorização desse invasor. Lembra que um dos objetivos da resposta imune além era de capturar, processar, destruir e também aprender com esse invasor?
obter características aí a ponto de que, se entrar em contato novamente com esse invasor, o organismo tem maior rapidez para justamente estimular essas células efetoras e conseguir destruir com mais rapidamente, com menor tempo, esses invasores, tá certo? O estabelecimento dessas células de memória, como também a produção de células efetoras específicas à resposta imune celular, como também a produção de anticorpos específicos, a gente vai falar que é a resposta imune humoral, aqui a gente já praticamente está falando somente de resposta imune adaptativa ou adquirida, tá? Então, o nosso foco dessa aula, a partir de agora, a gente vai falar especificamente daqui para baixo, tá? Desde o estabelecimento, como que se faz uma resposta imune, quais são as células efetoras, quais são as células aí sensíveis a esse antígeno que foi apresentado por macrófagos, uma série de outros fatores, tá bom? Então, tendo isso, que é a última barreira de defesa que o organismo apresenta, é a partir daí que você tem a destruição e praticamente né, a solução de uma possível infecção que esteja ocorrendo. Tudo bem, gente? Dúvidas com relação a isso? Pelo menos esse esquema geral, todo mundo lembra? Até aí, quais são as células efetoras, processadoras, células sensíveis? A gente vai revisar, tá? Sempre questão que é o que dá uma complexidade maior em imunologia é que uma coisa vai puxando outra. Então, a gente não tem como restringir somente resposta imune inata com resposta imune adaptativa. É tudo junto, tá bom? Em relação a isso. Tá bem? Bom, entrando de vez na resposta imune adaptativa, quais são as células envolvidas nessa resposta imune adaptativa? A gente falou anteriormente, só revisando mais um pouquinho, que as células apresentadoras de antígeno são células indiferenciadas, elas são células inespecíficas, que vão identificar, capturar, fagocitar, independente de que seja algo que não seja comum ao organismo, correto? Todo mundo lembra disso? A partir daí, quando ele apresenta essa informação desse patógeno, desse invasor que ele capturou, são essas células específicas da resposta imune adaptativa que vão dar conta, continuar com todo o estabelecimento dessa resposta imune. Certo? Então, quais são essas células da resposta imune adaptativa? Macrófagos e células dendríticas. Ô, professor, mas você não falou que isso daí é resposta imune inata? Não. Macrófagos também, a gente vai ver mais para frente, especialmente na resposta imune celular, eles sofrem interferência de células sensíveis ao antígeno que são estimuladas ao ponto de que macrófagos, dependendo do patógeno, possam também destruir diretamente esse invasor. Tá? A gente vai ver mais para frente. Mas, obviamente, que para estabelecer uma resposta imune específica, você tem que ter o envolvimento dessas células da resposta imune inata. Não é? Isso é óbvio. Sem isso, não ocorre. Tá certo? Mas aqui apresento para vocês o principal grupo celular, né, dos leucócitos aí, envolvidos diretamente com a resposta imune adaptativa, né? Os linfócitos e as suas variadas linhagens que a gente já viu. Também já citou a aula passada, mas a gente vai entrar mais especificamente nessa aula, tá? São justamente os linfócitos que vão ter capacidade de memorizar, de praticamente guardar toda a informação desse patógeno para que no caso de entrar em contato novamente com esse patógeno, você tenha uma resposta melhor, né, do organismo também. E você tem as diferentes linhagens de linfócitos chamados linfócito B e linfócito T. Né, os linfócitos T, especialmente que eles são divididos em outras duas, três praticamente subtipos de linfócitos T. Tá? Os linfócitos B são os responsáveis pela produção de anticorpos. Tá? A gente vai ver que desde a estimulação de um linfócito B até a produção de anticorpo tem uma série aí também de etapas, desde modificação dessa célula, começa você a ter amplificação, uma multiplicação, né, bastante agressiva da questão dos linfócitos B, até você ter uma produção maciça de anticorpos, tá? E até alteração dessa célula também, tá? Foi. Desse estabelecimento da resposta, né? Anos, luz atrás também. Exatamente, tá? Lembro que passei para vocês um artigo, né? Uma revisão que vocês fizeram análise, né? Com relação a isso, tá certo? É, eu lembro, já ouvi falar, tudo bem. Também, gente, depois de 4 meses e pouco aí também, isso já é um bom caminho, pelo menos isso, tá? Mas a gente vai lembrar. Isso, então, envolvido na resposta imune humoral, tá? E os linfócitos T, né, a gente vai ver que existem aí linhagens de linfócito T que estão envolvidos tanto na resposta imune humoral como também na celular, mas você tem células efetoras, ou seja, as que vão dar fim a um patógeno, a um invasor,
que são os linfócitos T citotóxicos, e aí você tem o tipo de resposta celular, tá? A gente vai falar cada tipo de célula, qual o seu papel e também qual o tipo de resposta que ele estabelece, tá bom? Então, os linfócitos, gente, é o principal célula do sistema imune, tá? O linfócito seria a célula mais específica do estabelecimento de uma resposta imune. Por quê? Porque ela apresenta todas as características que uma célula de resposta imune deve ter. Desde a identificação do patógeno, desde a captura também desse patógeno, do processamento desse antígeno, desse patógeno, e também a execução, a eliminação desse patógeno também. Tá certo? Com relação a isso. Então, eles fazem parte tanto do reconhecimento desse agente infeccioso, como também da continuidade, ele vai dar continuidade em todo esse estabelecimento da resposta imune. Tá? A gente vai ver que sem a presença de alguns mediadores, esses linfócitos eles podem nem entrar em ativação, tá? E quais são esses mediadores que também a gente já falou aulas passadas? As chamadas citocinas. Lembra que quando dependendo do tipo de invasor que o macrófago captura e processa, ele vai liberar diferentes tipos de citocinas a ponto de estimular diferentes tipos celulares. Tá? A gente falou de interferon, interleucinas, né? Fator de necrose tumoral, uma série de fatores, especialmente as interleucinas. Tá? Por que que chama interleucina? Porque você tem em relação com os leucócitos. Né? Então, são substâncias liberadas por essas células apresentadoras de antígeno que vão estimular ou inibir diferentes tipos de leucócitos, tá? Especialmente os linfócitos. Tá bom? Então, para eles agirem no resposta imunicelular, é necessário que eles sejam estimulados por meio desses mediadores químicos, as citocinas também liberadas pela resposta imune inata, tá bom? A gente vai ver que os linfócitos são divididos em diferentes tipos, tá? As chamadas subpopulações de linfócitos que a gente já falou, linfócito B, a gente vai ver que existe linfócito T, o CD4, linfócito T, CD8, né? Ou linfócito T auxiliar, linfócito T citotóxico, e aí depois você vê em diferentes tipos de linfócito T, CD8 também, tá? Então, o que que eles variam? Qual que é a diferença entre esses linfócitos? De acordo com o tipo de patógeno, né? Da forma como é reconhecido esse invasor. Geralmente, o que está associado? Linfócito B é quando você tem um invasor exógeno, quando você tem estabelece uma resposta imune humoral. Enquanto o linfócito T, citotóxico, mais especificamente, que é a célula efetora da resposta imune celular. Então, o que que vai variar com relação a esses linfócitos? A função efetora, se é para destruição de um micro-organismo que está no espaço extracelular e se é para destruição do micro-organismo que está no espaço intracelular, tá? Justamente a parte efetora, que vai dar fim a essa infecção, a essa invasão, certo? Começando falando aí, só de forma um pouquinho mais superficial também, que a gente vai ver isso mais à frente, que são os linfócitos B, né? O linfócito B ele também tem propriedade de reconhecimento de antígeno, mas por que que isso não é muito função de linfócito? Qual que é a diferença que, por exemplo, por que que o macrófago reconhece muito mais antígeno do que linfócito? Linfócito também pode realizar a fagocitose, mas principalmente não é célula principalmente fagocite. Mas qual que é o problema? Não. Tem maior quantidade, macrófago tem muito mais quantidade. E qual que é a localização de macrófago? Em todo o organismo, não é? Falei diferentes tratos, mucosas, tecido epitelial e por aí em diante. E os linfócitos? Eles estão presentes dentro da circulação sanguínea e nos órgãos linfóides. Então ele não vai estar presente na parte periférica do organismo. Então, independente do linfócito, o linfócito vai estar em circulação central, tá? E órgão linfóide. Ele não vai estar presente exclusivamente. Independente se não tiver ocorrendo infecção, linfócito nenhum vai estar presente em circulação periférica. Circulação não, né? Em tecidos periféricos, tá? E os linfócitos B são aí os responsáveis pela produção de anticorpos. Então, onde é que está presente linfócito B? Ora, obviamente que no principal órgão linfóide, né? Que vocês viram lá no trabalho com o B, né? Quais são os órgãos linfóides? Eles divididos em primário e secundário, lembram disso? Órgão linfóide primário, a gente tem a medula óssea, né? Que não só é um ente como órgão linfóide primário, mas toda a hematopoese é em decorrência aí da medula óssea, da ação das células diferenciadas da medula óssea. Então, o linfócito B, né, ele deriva de uma célula indiferenciada da medula óssea, e esses linfócitos B, a gente vai ver mais para frente também, eles são produzidos na medula óssea e também são diferenciados e armazenados em outros órgãos linfóides, que são os chamados órgãos linfóides secundários.
como baço, né? Baço, linfonodo, né? As placas de Peyer, a gente vai falar disso também, tá? Em relação a isso. Mas, obviamente, o principal órgão produtor, obviamente, é a medula óssea. Tá ok? Alguém tem alguma dúvida? Sempre automaticamente se lembra, linfócito B, resposta imune, né? Resposta imune humoral, antígeno, extracelular, tá? O patógeno extracelular. Qual que é a função, qual que seria a forma efetora do linfócito B? Produção de anticorpo. Todo mundo, tá claro isso para todo mundo? Tá certo? Qual é a outra subpopulação de linfócito que a gente vai falar? Que é o linfócito T, né? Por que que são linfócitos, né, considerados linfócito T? É, porque justamente a maturação onde ocorre esse linfócito é a maturação no timo. Tá? Então, são células, são diferentes de linfócito B, onde a grande parte da maturação dele se dá no timo, que é um órgão também linfóide. Certo? O timo, ele se perpetua durante toda a vida do animal? Não. Ele é mais desenvolvido em que época? Né? Logo depois do nascimento, e dependendo da espécie animal, meses depois você já tem uma evolução do timo. Né? Quanto mais velho, maior a idade desse animal, o timo está mais involuído. Mas isso significa que você não vai ter, então, uma população crescente de linfócito T? Não. Né? Os linfócitos T, assim como também linfócitos B, estão distribuídos em outros órgãos linfóides também. Tá? E os linfócitos T são chamados, podem apresentar função tanto de passagem, de transmissão de informações para outros linfócitos, que são chamados linfócitos T auxiliares, ou CD4, que a gente vai falar mais para frente, como também os linfócitos T, eles podem ser células efetoras. Células lá que estão presentes no último ramo lá da resposta imune, que é quando vai destruir realmente o invasor. Tá? São chamadas outras subpopulações, a gente vai falar que são células efetoras, são chamados linfócitos T citotóxicos ou células matadoras naturais. Todo mundo lembra? Já ouviu falar? Tá? Qual que é a diferença de um linfócito T auxiliar para um linfócito T citotóxico? O que que seria um linfócito T auxiliar? O próprio nome está falando, ou T helper. Ele vai mediar uma resposta imune, seja resposta imune celular ou resposta imune humoral. O linfócito T auxiliar, o CD4, né? Ela é considerada a principal célula do sistema imune, porque é através do linfócito auxiliar onde há o estímulo à proliferação das células efetoras. Sem ocorrer essa passagem pelo linfócito T dessa informação do invasor, você não tem uma resposta imune estabelecida. Tá? Vocês veem o quanto essa célula é importante. Um dos principais doenças envolve não só na medicina veterinária, como também na saúde pública, né? É, por exemplo, a síndrome da imunodeficiência adquirida, a AIDS. Por que que a AIDS, ela desenvolve uma questão de imunodeficiência? Porque além de macrófagos, uma principal célula que o vírus tem tropismo são os linfócitos TCD4. Então, o que que determina? Por que que você determina uma imunodeficiência? Porque justamente essas células vão ser fábricas de vírus e, obviamente, essas células vão ser destruídas pelo vírus. E não há uma passagem direta de macrófago para uma célula efetora. Você tem que ter a intermediação do linfócito T auxiliar. Então, o linfócito T auxiliar é como se fosse o calcanhar de Aquiles da resposta imune. Qualquer alteração, deficiência ou depressão dessa célula, diminuição na circulação, a resposta imune também nesse indivíduo vai ser muito baixa ou até ineficiente. Certo? Ou imunodeficiente, dependendo do tipo de infecção que está trazendo. Tá certo? Então, a gente não pode dividir, por exemplo, que linfócito T só atua na resposta imune celular. Não. Linfócito T também tem propriedade de estimular a proliferação de linfócito B, que a gente falou, que é a resposta imune humoral. Como também o linfócito T auxiliar estimula a produção da célula efetora da resposta imune celular, que é o linfócito T citotóxico, chamados linfócitos TCD8. Certo? Tudo bem, gente? Então, falou em linfócito T, a gente não pode fazer o mesmo, né, esquema automático que a gente falou de linfócito B. Linfócito T, dependendo da subpopulação, ele pode estar envolvido nos dois tipos de resposta imune, humoral ou celular, tá? Que a gente está falando aí no caso, o linfócito T auxiliar. Tudo bem? Dúvidas? Oi. O citotóxico seria a função efetora da resposta imune celular. Por que que tem esse nome? Ó? Citotóxico. Então, justamente, está para desenvolver o quê? Determinar uma resposta imune que pode, muitas vezes,
eliminar um invasor que esteja intracelularmente. Então, ele vai ser patogênico, letal para uma célula. Tá? É a forma principal como os vírus são eliminados, por exemplo. Tá? Lógico, quando eles estiverem dentro das células. Tá bom? Então, o linfócito T citotóxico, ele tem propriedade de determinar a morte celular. Por isso, dado esse nome. Tá? Para ficar, né, você vê o quanto o organismo ele tem cada vez respostas mais específicas, a gente vai ter uma variação de linfócito T citotóxico, chamadas células linfócitos T NK, né, ou linfócitos NK, as matadoras naturais, tá? Traduzindo aí, né, as chamadas células natural killer. Qual que é a função dessas células? Se fosse um linfócito T citotóxico ao extremo, a função dela é exclusivamente de lise celular. Tá? Determinar a morte celular. Então, a gente vai ver que algumas respostas, da resposta imune adaptativa, vai estimular também esse grupo mais diferenciado ainda de linfócito T citotóxico, tá? Cuja função é destruir célula. Não é à toa que elas são chamadas células natural killers, tá? São chamadas as matadoras aí naturais, tá bom? A gente vai falar mais especificamente na parte mais aplicada da imunologia, que a gente começa talvez na semana que vem, tá bom? Alguma dúvida, gente, com relação a essas duas populações de linfócito? Linfócito B, linfócito T. Principalmente a diferença que a função de um linfócito T auxiliar para um linfócito T citotóxico. Todo mundo entendeu isso? Tá bom. Tá? Oi. Digamos assim, a NK é uma variação do CD8. Tá? A NK ela entra, por exemplo, dependendo do estímulo de alguns patógenos, por exemplo, você tem infecções virais, um papilomavírus, por exemplo, ele determina uma estimulação muito grande de linfócito TNK. Tá? Mas ele é um linfócito T citotóxico, porém ele vai apresentar uma quantidade muito maior de substâncias químicas nos seus, nas suas inclusões que estão no citoplasma, que tem uma capacidade, um número de uma característica de protease, por exemplo, de lise. Né, determinadas substâncias muito maior. Então, ele vai liberar uma quantidade de proteases, de enzimas digestivas muito maior que o linfócito T citotóxico. Então, ele estimula, praticamente ele não tem. As células matadoras naturais, por exemplo, só para diferenciar um pouquinho o linfócito T citotóxico e auxiliar, eles não têm propriedade de reconhecimento do patógeno, eles não processam informação. Eles são justamente exclusivos efetores mesmo da ação, de destruir célula. É somente isso, é uma variação maior. A gente vai falar bastante de células matadoras naturais quando a gente for falar da resposta imune frente a processo neoplásico, a gente vai falar de hiperplasia, hipertrofia com relação a isso também. Tá certo? Entrem aí, gente. De ovinos e caprinos. Aí nesse evento para vocês se inscreverem, vai ser durante na quinta-feira, o dia inteiro. Aí é R$ 20 a mais na inscrição, certo? E Vou marcar, vai ter provavelmente vários eu vou ter agora produtores tempo só técnicos na e a gente sexta-feira. estudando, né? Mas que Tem já chegaram, já está tudo esses alunos que processado. já estão aqui da Daí eu falo com você, UFPB, falei que o até com o pessoal Rafael e também falou assim, já não, está põe ele lá alistando e também nessa parte, tá? liderando Daí eu mais vou mandar o e-mail pessoal. certinho, daí você tem um outro aluno que vai fazer o TCC com as amostras. E tem um aluno mestrado também que vai fazer. Pela manhã tem Ou essa vocês palestra três vão trabalhar e juntos. a parte Eu dos queria que você focasse alimentos mais a parte da ecológicos, epidemia né? mesmo, também. Tem na Mas parte daí de tranquilo. nutrição, na parte de reprodução e sanidade. Certo, gente? Tá. Obrigado. Obrigado, Que professor. nada, tchau. Mas eu mando e-mail, tá? Valeu. Tchau, amigo. Bom. Hã? Acredito que sim, vai ser sim. Porque a gente pede que vocês, né, prestigiem evento daqui também, se faltava, não liberar também para as aulas, né? Também com relação a isso. Depende do professor, não é obrigatório, tá? Mas se, obviamente, se a maior parte da turma tiver, vai fazer, vai, mas no SEMEVET, te libera, tá? Bom, vamos lá, gente, retomando a aula. A gente viu, né, que os linfócitos ele tem uma origem única, independente de ser linfócito B ou T, né? Ou seja, durante todo o percurso, a partir do momento que eles são produzidos, liberados da circulação, a gente vai ver que os linfócitos eles determinam, sofrem um diferenciamento entre linfócito B e linfócito T, tá?
Esse diferenciamento, ou essa diferenciação, melhor dizendo, tá? Ela tá com relação, nem precisa ter voltado, tá? Ela altera justamente com relação ao tipo de receptor que as células com linfócito B ou linfócito T vão ter presente na sua membrana, tá? Além disso, né, por eles estarem serem liberados como as células imaturas, indiferenciadas, nesse trajeto de o órgão linfóide primário até o órgão linfóide secundário, ou seja, esse linfócito ele está presente aonde? Na corrente sanguínea, tá? Nesse trajeto onde o linfócito ele vai do órgão linfóide primário para o órgão linfóide secundário, ele pode estar sujeito a algumas diferenciações ou ações aí de citocinas que façam com que ele se altere para linfócito B ou linfócito T. Obviamente, a gente fala, se um linfócito ele é diferenciado em linfócito B, ele não tem características morfogênicas para alterar também depois para linfócito T. Uma vez matura a célula, ela permanece naquela situação, tá? Como linfócito B, linfócito T. Tá bom? Olha aquela aluno interessado, ele até aqui na frente, aqui. Certo? Essa diferenciação, ela também ela sofre, né? Como que ela se dá? Ela se dá efeito por vários de fatores como o tipo de antígeno, tá? E o tipo de estímulo químico que eu falei para vocês por causa das citocinas. Então, essa diferenciação vai determinar qual é o tipo de mecanismo efetor que esses linfócitos vão ser alterados, né? Vão determinar ou produzir anticorpos ou ter efeito citotóxico, tá? Ou eles vão ser linfócitos T CD4 ou CD8, né? Ou seja, os linfócitos T, ou vão ser diferenciados em linfócitos B, certo? São essas três diferenciações que pode ocorrer. A gente vai ver mais à frente que o CD8 ele ainda pode se diferenciar em linfócitos TNK, né? O natural killer, certo? Mas é justamente o que estabelece que o linfócito seja linfócito T ou linfócito B é o estímulo. Seja ele por parte do próprio organismo liberando citocinas, dependente que você tenha, isso tem uma interferência muito grande com relação ao nível, à quantidade de linfócitos que você tem circulante. Por exemplo, se o organismo ele apresenta uma baixa quantidade de linfócito T, por exemplo, especialmente o linfócito TCD4, você tem um incremento, um estímulo por parte de outras células imunes a liberar citocinas que façam com que esse linfócito imaturo se diferencie em linfócito T, para estabelecer novamente um nível médio aí de linfócitos T circulantes. E acontece ao contrário também no linfócito B, tá? Se você tem uma ampla queda de linfócito B, organismo ele detecta isso e vai estimular para que essas células sejam diferenciadas em linfócitos B também. Certo? Além das células efetoras, você a gente vai ver que algumas células elas não sofrem maturação para ser uma célula efetora. São chamadas células acessórias à resposta imune adaptativa, são chamadas células de memória. Então você tem, a partir do momento que ocorre a amplificação, né, a forma de efetora, tanto do linfócito B como do linfócito T, CD8 no caso, você tem estabelecimento desse tipo de célula aqui para que seja célula de memória. Onde ele vai abranger o que aqui? Oh, perdão. Onde ele vai ter o que aqui? Toda a informação daquele antígeno, para que, no contato futuro com esse antígeno, você estabeleça uma resposta imune específica com maior rapidez, tá? Ao ponto que não seja necessário novamente toda a estimulação, a multiplicação celular para ter estabelecimento de uma resposta específica, tá? Ou seja, você já vai ter células prontas já para se diferenciar sem precisar serem estimuladas pelo linfócito T CD4, por exemplo. Tá certo? Tudo bem? Alguma dúvida, gente, com relação a esses componentes? Linfócito B, linfócito T, as diferenças entre linfócito T CD4 e linfócito T CD8? Alguém tem alguma dúvida com relação a isso? Tá? A gente vai ver agora passa só a parte de recirculação, qual que é essa questão? Que é liberado por um órgão linfóide primário, vai para um órgão linfóide secundário, e onde vão estar presentes os principais grupos celulares. Tudo bem? Então vamos lá, tá? Então, aqui é só ver essa questão de vias, né, de alojamento e recirculação aí dos linfócitos, certo? A gente precisa entender que para um melhor estabelecimento de resposta imune, o que que precisa ter no organismo? Monitoramento constante do organismo, certo? Desde células que sejam aí praticamente, né, os olhos da resposta imune, onde se consigam identificar qual é o antígeno, como também você tem que ter prontidão espalhados pelo organismo também células que consigam destruir esse antígeno, certo? A partir desse momento,
O que que determina o melhor estabelecimento de uma resposta imune? Se você tivesse células efetoras praticamente estocadas dentro de um órgão ou elas em intensa movimentação na circulação? E se movimentando, né? Estabelece uma resposta imune mais eficaz, tá certo? E isso ocorre, é a chamada recirculação. Então, nada mais é do que esse movimento contínuo desses linfócitos, indo de órgãos linfóides determinados, dependendo do estímulo também, via corrente sanguínea e tecido linfático, né? Ou via corrente linfática, de um tecido linfóide para o outro, tá? Vamos relembrar, quais são os tecidos linfóides aí, especialmente os secundários? Que a gente tem os dois mais importantes, que é como que, né, que aglomera praticamente o maior número de células no organismo. Baço e onde você tem o maior número também desse tipo de linfóide, tecido linfóide secundário, que são os linfonodos, né, os chamados linfonodos satélites aí, que tem diferentes tipos, né, dos locais aí do organismo. Então, o que isso propicia para uma resposta imune? O maior contato desse antígeno com o patógeno. Ou maior estimulação também por parte de outras células também, tá certo? Então, por exemplo, movimento contínuo, né, de linfócito, que seja linfócito B ou linfócito T, do linfonodo para o baço, tá? Sempre vai haver essa migração. E dependendo do tipo de resposta imune, qual que é o nome dado quando você não tem mais esse movimento contínuo, quando há, né, praticamente a parada desses linfócitos para estabelecer uma nova população de células? São chamados alojamentos, tá? Que a gente vai ver o que seria o contrário. Bom, então os linfócitos eles não ficam parados somente num órgão linfóide. Eles se movimentam, eles são liberados da corrente sanguínea parte desses órgãos para justamente sofrerem estímulos e poderem também se diferenciar, tá? Seja o linfócito B, ou seja estimulado aí para a produção de anticorpos, ou linfócito T em linfócito TCD4, linfócito TCD8. Para quê? Para amplificar essa rede de fiscalização do organismo, certo? Em relação a isso. Então você tem essa recirculação linfocitária justamente para amplificar essas defesas do organismo. O que que seria o processo. Muito rápido, gente, quer que volte? Não? O que que seria o processo de alojamento? O contrário, né? Então você pode ter a recirculação dos linfócitos, mas dependendo de características, seja que um organismo, por exemplo, esteja passando por uma resposta imune, esteja passando por uma infecção, é necessário muitas vezes você ter a fixação desse linfócito em determinados órgãos, tá? Então, o que seriam subpopulações específicas de linfócitos que entram, ó, a palavrinha aqui, ó, seletivamente em alguns tecidos e não em outros. O que seria seletivamente? O que a gente está falando? Todo linfócito vai determinar, por exemplo, se tem uma infecção na pele. Todo linfócito ele vai se dirige ali ao tecido subcutâneo, ali na pele, você tem uma infecção, por exemplo? Não. Só que ele vai depender dos mediadores, ou seja, vai depender do estímulo ou de qual linfócito vai ser estimulado a se deslocar até o local onde está ocorrendo a infecção. Qual que é a função, no caso, só para vocês entenderem isso daqui, por que que é tão importante alguns linfócitos estarem presentes no local da infecção? Quem sabe responder? Linfócito atua in loco ou no local da infecção ou pode ele atuar à distância? O que vocês acham? As duas situações. Se o micro-organismo ele está presente dentro da célula, por exemplo, que seja uma célula ali epitelial, uma célula ali do tecido conjuntivo, que seja uma célula muscular, como que faz para o linfócito conseguir eliminar um patógeno dentro dessa célula? Ele consegue trabalhar à distância, ter função efetora à distância? Não, ele tem que se deslocar até aquele local, ou seja, ele precisa cair em recirculação e ser alojado naquele tecido onde esteja ocorrendo a infecção. Certo? Agora, se o patógeno tiver um agente infeccioso, que seja um invasor, esteja na parte extracelular. Extracelular significa o quê? Corrente sanguínea, corrente linfática, uma mucosa. Certo? A célula, especificamente o linfócito, precisa estar atuando nesse local que o patógeno esteja? Ele tem como atuar à distância? Tem. Resposta imune extracelular vai determinar uma resposta. Invasor extracelular, perdão, vai determinar um estímulo de resposta imune humoral. Quem que é a célula efetora da resposta imune humoral? Linfócito B, que vai produzir o quê? Anticorpo. Então, o que que faz o linfócito B? Ele vai liberar essa grande quantidade de proteína específica, que são os anticorpos,
que esses anticorpos vão cair na circulação e vão chegar e atingir esse patógeno nessa parte, nessa área, ou nessa via extracelular. Estão entendendo? A diferença que você tem de ação do linfócito T CD8 para um linfócito T, para um linfócito B, perdão. Linfócito B produz à distância, né? Ou seja, tem função de combate, de ser efetivo à distância. A função dele é produzir anticorpo. Não é o linfócito B que vai ali diretamente no patógeno, vai fagocitar e destruir aquele patógeno. Não, o que vai ser feito? Liberar anticorpos que vão se ligar nesse patógeno ali. O linfócito B só faz isso, ele produz o anticorpo e libera na circulação. Tá certo? Então você tem mecanismo de ações diretas ali no local da infecção, como mecanismo de ações indiretas que pode ser à distância. Todo mundo compreendeu isso, gente? Tá certo? Então essas subpopulações muitas vezes elas podem entrar seletivamente. Por que eu fiz questão de enfatizar essa palavra? Porque somente aqueles linfócitos que foram estimulados, seja por um mediador químico, seja diretamente por um linfócito TCD4, que foram chamados, digamos assim, para a batalha, para entrar em contato e conseguir destruir aquele patógeno. Tá certo? Tá? Frente a isso, ele vai cair na circulação e vai migrar para um determinado tecido. Tá certo? Olha lá, linfócito T indo para a inflamação local. Tá bom? Então, todos os linfócitos, eles podem sim ter características tanto de recirculação, né, como também de alojamento. Mas os de alojamento, especificamente, quando a gente está falando de uma inflamação, de uma infecção em curso, somente linfócitos T. Tá? Linfócito B não tem propriedade de alojamento em outros tecidos. Os linfócitos B só ficam alojados em órgãos linfóides. Tá? Você nunca vai encontrar linfócito B no local da infecção, por exemplo. Tudo bem? Agora, vocês podem encontrar no local da infecção o produto da ação do linfócito B, que são quais? Os anticorpos. Todo mundo entendeu isso, gente? Foi claro? Tá? Bom, então aqui só falando, só resumindo o que eu falei para vocês, qual que é a importância dessa recirculação e alojamento? O maior contato com o antígeno em qualquer parte do corpo, que eu falei para vocês, você aumenta a capacidade de fiscalização do organismo, independente tanto no espaço extracelular, como também intracelular. Tá? Para vocês verem o quanto isso daqui é importante, se você não tivesse recirculação linfocitária, a maioria da população teria uma propriedade muito grande de ter, por exemplo, uma neoplasia, um câncer. O que é câncer? O que é uma neoplasia? Não é uma alteração morfológica e funcional de uma célula do organismo? Como é que essas células... A todo momento a gente não tem milhões e milhões de células entrando em multiplicação? Será que não pode ter ocorrido um errinho na duplicação do material genético que traduz uma proteína diferente a ponto de produzir uma nova célula do organismo que começa a se multiplicar de forma desordenada? A todo momento o organismo nosso está susceptível a isso. Por que que algumas pessoas ou não, outras não desenvolvem a neoplasia? Porque muitas delas, isso é comprovado cientificamente, você tem propriedades maiores ou menores dessa recirculação, de maior fiscalização. O grande ponto-chave com relação ao desenvolvimento ou não de neoplasia, e isso independente da espécie animal, como uma espécie humana, se dá na capacidade de fiscalização do organismo pelas células da resposta imune. Então, linfócitos T-citotóxicos, linfócitos TCD4, eles são importantíssimos, inclusive, para isso também. Tá? Que aí a gente está falando de uma célula neoplásica, ela é considerada um invasor? Não, ela é uma substância estranha, um organismo estranho, não é? Uma célula neoplásica. Tudo bem, é fruto do próprio multiplicação celular, do próprio indivíduo, mas é um invasor endógeno, tá certo? Que também deve ser retirado e destruído, tá bom? Outra importância de recirculação e alojamento. Linfócitos conseguem chegar em locais que tenham função. Isso daqui é importante, por exemplo, linfócito T citotóxico. À distância, ele não tem função, ele tem que estar no local da infecção para poder liberar suas enzimas, para poder causar, induzir uma apoptose, induzir, por exemplo, a capacitação de macrófago para que aumente o seu potencial fagocítico, das diferentes funções que a gente vai ver mais para frente. Tá? Então, o linfócito T, para ele ter função, ele tem que estar no local da infecção, ele tem que determinar essa recirculação e alojamento também. Tá bom? Só que sempre lembrando, né? Esse é um processo moderado, ele não é feito abertamente, qualquer diferença. Lembra que eu falei para vocês de alojamento?
É um processo de onde você tem alojamento ou, né, ou deslocamento de forma seletiva, né, de linfócitos. Ou seja, somente linfócitos, somente essas células que foram estimuladas para atuar na resposta imune. Então, são células específicas, de acordo com o tipo de patógeno. Certo? Tudo bem? Então, precisa ter a expressão dessas moléculas de adesão, expressão de receptores de alojamento, tá? Uma série de fatores. Então, o que que você precisa ter? Uma interação específica entre a célula efetora, ou seja, um linfócito T citotóxico, com o local da infecção, o epitélio, por exemplo. Como é que o linfócito T, ele sabe o local que ele tem que sair do vaso sanguíneo para estar num determinado tecido? Tem como ele identificar isso? Tem, são justamente essa expressão dessas moléculas de adesão. O que são moléculas de adesão? Adesão, qual que significa esse termo? Aderir, se ligar. Quem que expressa essas moléculas de adesão? O endotélio dos vasos. Os linfócitos, eles não estão na circulação sanguínea, circulação linfática, especialmente circulação sanguínea? Não estão presentes ali? Então vai chegar um momento que ele vai estar presente num órgão que esteja determinando infecção, os vasos sanguíneos que vão ali. Que, né, Perdão, gente. Os vasos sanguíneos ali daquele local onde está ocorrendo a infecção vão expressar as chamadas moléculas de adesão. O que significa isso? Como se fossem receptores para se ligar com os receptores do linfócito T. Então, a partir do momento, o que vai acontecer? Esses linfócitos vão estar presentes, eles vão se ligar a receptores presentes lá no endotélio do vaso. E a partir do que ocorrer essa ligação, eles vão sair da parte dentro dos vasos sanguíneos intravascular para dentro do epitélio. Certo? É o que vocês já ouviram falar provavelmente aqui na chamada de apodese. Todo mundo já ouviu falar? Tá? Que seria nada mais essa passagem de célula, de um glóbulo branco, de um leucócito, para sair dos vasos para dentro de um tecido, por exemplo, da parte dentro ali do tecido intraepitelial. Tá? Gente que pode estar associado ali. Sim. Ah. Não, respiratório não. O que você vai ter, você tem defesa, qual que é chamada defesa de mucosa. Você vai ter anticorpos, uma parte das vezes, e células fagocíticas. Você não tem um linfócito T, um linfócito específico da resposta imune adaptativa ali na mucosa. Você pode ter espaço conjuntivo em decorrência de uma ação, mas você tem que ter primeiro o estímulo para que ele seja alojado ali. Naturalmente você não tem, no organismo sadio, num trato sadio você não tem. Tá? Esses linfócitos, eles estão presentes nos órgãos linfóides. A gente com isso. O que você vai ter, a gente vai falar que seria nosso próximo assunto, é a questão da liberação de imunoglobulina, de anticorpo que tem imunoglobulina de mucosa, IgA, por exemplo. Tá? Lembrança de quando a gente estava fazendo biologia, posso estar respeitado, não vou falar, mas se me recordo mal, que falava da mucosa, da Ah. função, questão do ficar, não sei o quê, Tá. quando falava da questão da defesa, se estava de fósforo, ficava na mucosa, não sei o quê, se me recordo disso. Não era macrófagos? Porque muita, acredito que seja, porque geralmente você não entra na parte mais específica, você trata como se fosse células de defesa em geral, leucócitos, por exemplo, que não deixa de ser macrófago, linfócito também. Tá? É isso que você vai ter. Não, mas pelo menos eu falo mais da Fisiologia? Bom, tá certo? Mas aí, principalmente, é mais a resposta imune inata que você tem distribuída em tudo que é trato. Tá? Macrófago, especialmente nisso daí. Tá bom? E lembra que eu falei que o alojamento se dá para o linfócito de forma seletiva? Então, obviamente, você tem esses linfócitos, eles têm que estar já estar na sua forma matura. Ou seja, já diferenciado em linfócito T, CD8 ou natural killer, tá? Na parte mais efetiva. Que pode ser feito aí nessa maturação também por diferentes mecanismos, que eu falei para vocês. Tanto por interação, liberação de citocinas que estimulem a maturação, essa diferenciação celular, como também o que pode acontecer tanto a recirculação como o alojamento, mediado por uma infecção em curso. Se você não tem um processo infeccioso, um processo de agressão ao organismo ocorrendo naquele momento, você não vai estimular esses linfócitos a se recircularem, a se alojar em determinado tecido. Tá? Esses linfócitos vão permanecer no local que eles estão alojados de forma fisiológica.
ou seja, em órgãos linfóides, tanto primário, especialmente órgãos linfóides secundários, aonde? Baço e linfonodos, principalmente. Tá? Mas vocês vão ter, por exemplo, áreas específicas de órgãos linfóides, que é a placa de Peyer, por exemplo, no intestino. Tá? No trato intestinal, melhor dizendo. Certo? Então, para que isso ocorra, obviamente, você tem que ter um processo de infecção em curso. Tá? Só a isso. Aqui é só mostrando aquela questão da molécula de adesão, né? A expressão das moléculas de adesão por parte do endotélio vascular, ao ponto que o linfóque, né? Que o linfócito aí, no caso, ou qualquer outro leucócito também pode estar susceptível à interação por essa molécula de adesão. Aqui o exemplo, por exemplo, é o neutrófilo, tá? Ele pode estar presente em neutrófilo, obviamente, é uma célula fagocítica que está ali em grande quantidade no sangue, tá? Vocês vão ver aí mais especificamente lá na patologia clínica. Você tem uma migração desse leucócito da parte, né, do fluxo maior, do meio do fluxo sanguíneo para a parte mais periférica, ao ponto onde ele vai estabelecer o processo de rolagem. Então você tem nesse epitélio toda a expressão dessas moléculas de adesão. E no na célula leucocitária, aqui você tem expressão, obviamente você já tem os receptores dessa célula. Então nada mais é o encaixe ao acaso, ao ponto que vai rolando dessa molécula de adesão no endotélio, ali nos vasos sanguíneos, com o receptor dessa célula. A partir do momento que isso ocorre, essa ligação, você tem uma alteração morfológica dessa célula e abre o espaço endotelial ao ponto de que essa célula passe do trato, né, da parte intravascular para fora dos vasos, no espaço intersticial do órgão. Tá? É aqui, obviamente, que ela vai ter sua ação. Tudo bem? Não, que é só um exemplo, tá? Que as células visualmente eles têm que estar nesse processo de recirculação e alojamento para ocorrer a maturação delas. Somente se eles estiverem produzidos e liberados, né, na medula óssea, elas obrigatoriamente elas estão em recirculação, ele saiu de um tecido linfóide primário indo para o secundário. E nesse caminho é que você tem a maturação, tá, dessas células, por diferentes mecanismos, seja uma resposta imune que esteja já ocorrendo, se é um antígeno, se é um tipo de antígeno, por exemplo, extracelular, ele vai induzir uma maturação para linfócito B, por exemplo, tá? Ou se é ao contrário, para linfócito T citotóxico. Oi, quem? Seria uma parte da inflamação. Tanto é que a gente viu que a inflamação ela faz parte, inclusive, de algumas etapas da resposta imune inata, né? Que a gente viu anos-luz atrás. Mas são. Tá? A inflamação é um desses mediadores aqui, inclusive, dessa diferenciação linfocitária também. Tá? Pode ser. Tudo bem? Então, a expressão das moléculas de adesão, receptores aí do alojamento, também determina o tecido-alvo. Então imagine você ter uma expressão generalizada em tudo que é vaso sanguíneo do organismo, a expressão dessas moléculas de adesão. Né? Você ia ter linfócito em tudo que é local, né? Tudo migração, que não é o objetivo. Né? Onde aqui, o que isso facilita? É a expressão no menos no local onde está ocorrendo esse estímulo da resposta imune, está ocorrendo essa infecção. Você tem como concentrar suas defesas naquele local. Né? E concentrar a ação dos linfócitos TCD8 naquele local. Tá? Então é justamente a expressão dessa molécula de adesão que vai determinar o alvo, aonde que esse linfócito T-citotóxico tem que sair da circulação sanguínea até o espaço intersticial para ali agir, destruir, né, todo esse o patógeno que eu mostrei para vocês. Tá? Então essas moléculas também vão determinar a via da recirculação também. Então muitas das vezes que eu falei para vocês, você pode ter liberação de um linfócito imaturo da medula óssea e nesse caminho você já tem expressão dessas moléculas de adesão. Além disso, você tem ainda indução fazendo com que esse linfócito indiferenciado se modifique, se mature para um TCD8, por exemplo. Daí ele já pode, se ele está envolvido nessa ligação com essas moléculas de adesão também. Tá? Diferentes formas. E aqui é só para citar para vocês quais são os tipos de receptores, né? As selectinas, integrinas e imunoglobulinas são diferentes, são esses três tipos de receptores, são chamados três tipos de moléculas de adesão que são expressos aqui no endotélio vascular. Tá? Inclusive, anticorpos podem fazer papel de molécula de adesão. Tá? A gente vai falar isso melhor mais para frente. Dúvida, gente? Alguém, todo mundo compreendeu o que é a função dessa molécula de adesão e a ligação que se dá com o receptor da célula
linfocitária. Todo mundo entendeu isso? Tá? Vamos lá. Tá? Aqui os receptores das células endoteliais. Acabei invertendo, né, gente? Falei que isso aqui é receptor, é da molécula de adesão. Não. São os que estão presentes na membrana dessa célula linfocitária, tá? E os receptores das células endoteliais são chamadas adrecinas, tá? Que isso é comum, independente, cuja capacidade dessas adrecinas é se ligar a qualquer receptor de leucócito, independente se é macrófago, independente se é linfócito, neutrófilo, basófilo, eosinófilo, o que for, tá? São essas adrecinas aqui. Então, obviamente, aqui é um receptor simples, né? A gente foi observar, só tem um tipo de receptor. Isso facilita você ter ligações com mais ou né, o número de células também, tá? Se fosse altamente específico, você teria uma demora, né? Sempre lembrando aí. Então, se essas adrecinas elas se ligam a qualquer tipo de célula leucocitária, isso daqui tende o quê? A aumentar o potencial da resposta imune do organismo animal. Então, você tem aqui não só linfócitos T citotóxicos se ligando essas adrecinas e indo ali para o espaço intersticial onde está ocorrendo a infecção. Você tem macrófago, você tem outras células fagocíticas, como neutrófilo, eosinófilo, basófilo. Todas essas células fagocíticas estão na circulação, tá? Obviamente que isso aqui amplifica todo esse processo aí fagocitário também, de resposta adaptativa também. Tá bom? Só mostrando o que a gente falou nessa questão. A migração de linfócito T, né? Então, aquilo que a gente já falou, né? A recirculação ela garante a defesa sistêmica. Então, se tivesse linfócito parado, você não teria, você teria uma menor capacidade de defesa do organismo, tá? Essa questão da recirculação, o alojamento, ela permite que qualquer célula efetora, a gente está falando de resposta imune adaptativa, então qualquer linfócito T citotóxico consiga atingir qualquer local do organismo, tendo as suas exceções. Tá? Você tem locais onde você tem barreiras específicas epiteliais que acabam impedindo a penetração de alguns linfócitos. Por exemplo, globo ocular, tá? A íris, por exemplo. Né? Você não tem praticamente a questão de movimentação, presença de células leucocitárias no órgão. Tá? Outro ponto importante também é a questão da barreira hematoencefálica. Acaba dificultando também. Então, lesões neurológicas, você tem um déficit muito maior de estabelecimento de resposta imune comparado a outros locais do organismo. Né? Então, você tem um processo local de inflamação, por exemplo, no tecido nervoso, tá? Central, no caso, a gente está falando, né? A barreira hematoencefálica, a gente fala somente sistema nervoso central, tá bom? Então, a migração dos linfócitos vão para vários tipos de órgãos, né? Qualquer local do corpo, inclusive locais que estejam em inflamação, né? Como a gente falou ali, a inflamação faz parte da resposta imune inata, tá bom? Qual determina o mecanismo, né, dessa recirculação? Primeiro, quais são esses fatores que podem determinar a recirculação? Primeiro, se você tiver uma infecção em curso, ou seja, um antígeno já foi reconhecido e a informação desse antígeno foi apresentado a essas células, tá? Por exemplo, aqui no linfonodo. O que vai acontecer no linfonodo a partir do momento que ocorre essa interação entre a célula apresentadora de antígeno com essa célula efetiva? O que essa célula vai ter que fazer para conseguir dar conta desse agente infeccioso? Qual que é o próximo passo? Reconheceu, ou seja, ele já capturou ou reconheceu. O que que falta agora fazer? Fala, gente. Memória e antes precisa o quê? Destruir. De que maneira uma célula lá no linfonodo consegue destruir um micro-organismo? Seja ele causando infecção que esteja no local ou que esteja liberado aí no espaço extracelular. Se for um linfócito B, ele está presente no linfonodo? Tá. Né? Se o linfócito B, de que maneira ele destrói? Amplifica, começa a liberar, produzir anticorpos. Certo? Linfócito T também está no linfonodo? Tá. E o linfócito T, ele tem como produzir alguma substância ali e a distância determinar a destruição do invasor? Não. Então, esse estímulo, essa liberação de citocinas de uma célula apresentadora de antígeno que está passando essa informação para essa célula efetora, o que que vai fazer com que esses linfócitos T ali no linfonodo? Vai fazer determinar a recirculação desses linfócitos T.
Estão compreendendo como vai deixando cada vez mais específico o caminho que vai desenvolver essa resposta imune? Se é um antígeno extracelular que vai desenvolver uma resposta imune humoral, essa recirculação é ativada? Não, porque você vai estimular a proliferação de linfócito B, que vai produzir anticorpos, e esses anticorpos serão liberados na corrente sanguínea e linfática. Não precisa ocorrer a recirculação de linfócito B para que ocorra a destruição do antígeno. Vamos comparar aí o linfócito TCD8. Ele tem como agir à distância? Não. Então, se for uma resposta imune celular, a curso, que esteja em desenvolvimento, o que vai ter? Você vai ter mediadores químicos, citocinas, que vão propiciar essa recirculação de linfócito. Por quê? Porque ele tem que estar atuando aonde? No local da infecção. Seja através de mediador que ocorra uma inflamação, destruição do celular, o que for. Ele tem que estar no local. Então, essa recirculação é vital, por exemplo, para uma resposta imune celular que precisa ter. Entenderam, gente? Tá? Então, cai na corrente sanguínea, adere no endotélio e é ali no local que está ocorrendo a infecção, por exemplo, uma inflamação, é que ele vai atuar. Tudo bem? Alguém tem alguma dúvida com relação a isso? Sem dúvidas? Tá? Pois bem, linfócito B não recircula, né? Então, ele permanece nos órgãos linfóides periféricos, produzem anticorpos, então tem ação à distância. Tá? No entanto, que momento que o linfócito B ele passa a ser circulante? A gente falou já. Isso, exatamente. Durante esse processo de maturação. Certo? Durante esse processo de maturação, ou seja, quando um linfócito indiferenciado é liberado da medula óssea até ele se dirigir a um órgão linfóide secundário. Esse processo ele ainda está em recirculação, não é? Se a gente for ver qual que é o que significa definição de recirculação linfocitária, é quando há passagem de um órgão linfóide para o outro. Então, o órgão linfóide primário para um secundário, ele é um processo de recirculação. Só que o linfócito B tem uma recirculação bem mais limitada do que um linfócito T, por exemplo. Tá certo? Então, lembra, linfócito B, recirculação mínima, pois atuam à distância, produzindo anticorpos. A recirculação de linfócito T já é o contrário, você tem uma recirculação maciça, intensa, porque eles têm que atuar no local de infecção.